na casa da dona Dora, fazendo um teste na máquina dela. Olha o barulho que está fazendo, olha o barulho alto. Tudo indica que é eletrobomba, mas vamos verificar, vamos fazer um teste aqui mais, mas tudo indica que é a eletrobomba dela que está com problema, tá pifando. Mas vamos fazer os testes aqui, mas esse barulho tudo indica que é eletrobomba.